Ou eu desenrolar umas coisas na sua vida, algumas coisas enroladas, amando de Cobanai, até parte financeira, amando de Cobanai, e ele diz que ela teia de aranha, amando de Cobanai, mas ele é Deus para desenrolar toda a teia de aranha. Todo entendimento, todo entendimento da terra. Corre tudo de baixo do Senhor. Toma posse desse mistério. Olha para trás, nem para trás. É para ontem que ele diz para você. Olha para ontem. E já tivesse todas as promessas que tem hoje. Porque a minha graça é o que sustenta você. Olha para ontem. É para ontem. Corre! Deixa que tá lá. E aí, Caião? Boa tarde, meu amigo. Deu para você ouvir aí, né? Então, o que significa isso? Quer dizer, eu não entendo. Ontem veio um pastor. Aí o pastor chegou. Aí o pastor entrou, aí veio uma turma acompanhando o pastor, veio uma mulher trazendo um pandeiro, aí começaram a tocar o pandeiro, aí tocar, aí orando, louvando a Deus e tal. E aí daqui a pouco, aí com aquele pandeiro, eles saíram para colher a oferta e tal. Jesus está aqui, Jesus é bom e maravilhoso. Tá quente aí, meu irmão, é o fogo de Jesus. O que significa essas coisas? Pastor Caio Fábio, por favor, você, se puder, me responda, tá? Muito obrigado. Ah, meu amigo, meu companheirinho querido, o que isso significa, meu mano? Significa fanatismo, significa só ignorância, significa necessidade de se fazer importante. Algumas dessas pessoas, sem esse pandeiro, sem essa visita na casa das pessoas, onde elas entram e se tornam donas do ambiente, gritam, falam alto e se tornam, aos olhos dos donos da casa, quando são igualmente ignorantes, pessoas a serem olhadas de uma maneira muito especial, porque elas vêm em nome de Deus, com uma liberdade enorme de entrar na sua casa, de dizer que tem quadro maligno, de sugerir que se tire um objeto que não está fazendo bem à casa, e andam para um lado e andam para o outro, mas você vê que no fim de tudo o pandeirinho roda pegando o dinheirinho. Tá quente aí, irmão? Se Deus está te abençoando, bota a grana no pandeiro. É só isso, meu amigo, é assalto cantado, e que vai em nome de um pretexto de tirar nhacas, de tirar mal-olhado, de tirar presenças ruins da casa, vai em nome de santificar a casa. Mas não santifica nada, você mesmo estava ali perplexo, gravando, vendo aquela confusão, ouvindo aquelas vozes incompreensíveis, aquela loucura toda, mas na cabeça mágica deles, na cabeça que pensa com a mesma categoria de um feiticeiro, de um bruxo, se você fizer a mandinga, e no caso a mandinga, bater um tambor para Jesus, falar o nome de Jesus, rodar os cômodos da casa, cantar umas canções bem exaltadas e soltar uns labricaias, alexandres, miandores, licândores, está tudo santificado no ambiente. O resto é a coletinha que tem que passar. Mas não passa disso. Eu sugiro a você que deve estar me assistindo, você foi tão moderado e tão discreto, primeiro gravou a confusão. E depois me fez a sua pergunta. Você foi muito, muito, muito fino no processo. Então eu suponho que você está nos assistindo, nos acompanhando. Não crie confusão, não perca seu tempo com isso e também não brigue. Não brigue, não chame para
para o debate, não chame para o pugilismo a sua mulher ou quem quer que seja. Deixa eles irem e você vai aprendendo o Evangelho calminho aqui com a gente, crescendo na palavra, sendo essa figura da paz. O difícil é aguentar a loucura. Mas quando você sabe que é loucura mesmo e que a única maneira de ajudar esses que estão fanatizados é nós mesmos não nos tornando um deles e nós mesmos também não sendo hostis a nenhum deles, mas buscando viver a nossa vida com a melhor qualidade possível de manifestação de paz e no que depender de nós buscando ter paz com todos os homens, aí esse é o único testemunho possível de dar. Um homem já na sua idade, cansado, não está afim de ir para lugar nenhum, vai ter que ficar aí mesmo e vai ter que entender com uma paciência extraordinária e com uma bondade enorme a loucura, a infantilidade, o fanatismo, o aprisionamento mental, a ignorância, a estupidez espiritual que compõe, que faz parte da mente dessas pessoas que você quer tanto bem, mas que infelizmente foram ensinadas de uma maneira tão absolutamente ignorante, atrasada e, por que não dizer, idólatra. Mas tenha calma no coração. Você está indo bem no Senhor Jesus. Beijo, amigo. Vem VTV, o canal é você.